ajudando o centro antigo, mas espera ter ele de volta. Cubo de gelo! Era pra você estar na CDP, como você escapou? Tem um buraco gigante na parede, então... O que foi isso? Eu não acredito nele. Oh, olá, moeda. É bom ver que você está no lugar que você merece. Viu? Eu te disse que a CDP tinha que ser consertada. Bem, isso é verdade, mas como que você vai consertar? Bem, eu só preciso de um pouco de metal pra consertar e vocês são metal, então... Eu quero ir primeiro. Folha, você vai primeiro. Quem é o próximo? Quem é o próximo? Folha, quem é o próximo? Ahá! Cubo de gelo, você pode ser o meu metal! Por que você fez isso? Ela nem é feita de metal. Fogo, não questiona, só pula logo. Quem é o próximo, Folha? Então você... O quê? Não! Você vai ter que ir alguma hora? Bem, eu não passei agora. Sim, agora eu tenho finalmente o suficiente. Sim, eu finalmente não sou metal. Eu tenho 1 milhão de pesos agora. Uou, o cativeiro dos perdedores foi consertuado. Sim, um de vocês vai ser mandado pra CDP em 1 minuto e um de vocês vai ser mandado pra CDP em 5 minutos. Desculpa, Cubo de gelo, acho que você vai ter que voltar. Desculpa. Agora vamos fazer bola em jogo. The points are gone, we are free of them now, but we look on to the moment that we see the next slice of cake, a step closer to the prize brought on by Cake and Steak. Ei, galera, eu tô de volta. Quem é esse? Um impostor? Não, eu sou seu substituto e eu sou o clone dele. Espera, o quê? Nós também somos clones. Vocês são esquisitos, por favor, saia. Eu sou o clone círculo flutuante. Eu sou o orbe de queijo. Ei, só vamos pra eliminação. Eu não sei se é isso. 816 pessoas votaram dessa vez. Foi pra baixo de novo. Por favor, não chora. Não se preocupa, tá tudo bem. Mas se for pra baixo uma terceira vez, eu juro que eu vou cancelar o BPS. Vocês podem parar de me distrair? Então, qual que é o bolho dessa vez? Bolo de queijo. Mas a gente não tem. A gente tem. Oh não, o caixa matou o orbe de queijo. Orbe de queijo era meu amigo. 4 dos 5 de vocês estão salvos e irão ganhar bolo. A outra é a pessoa eliminada. Fogo e Flor tinham imunidade, então eles ganham bolo. Com só 97 votos contra ela, a bolha está salva. Esponja e Folha, um de vocês vai ser eliminado. Combatidor salvo, com só 287 votos é a Folha. Ai meu Deus, fica quieto. Mas é verdade? Sim, Esponja. Com um recorde de 432 votos, você foi eliminado de novo. É, 4 finalistas, pô. Vocês realizam que só tem uma eliminação antes das finais? Uou! Isso quer dizer que esse é o último desafio do BPS. E o que é o último desafio? É uma combinação de todos os desafios anteriores. Legal! A primeira pessoa a passar todos os desafios em ordem vence imunidade. E se você morrer, você vai ter que começar tudo de novo. E vai. Sai do meu caminho, desse meu espaço! Vai que eu quis dar um motor! Mais rápido! O que? Eu nunca fiz esse desafio, isso é injusto! Fogo, eu vou esperar você! Olha, me joga lá pra cima! Não, Flor, você tem que fazer você mesmo! O quê? E pensar que você é legal! Fogo! Fogo, você pode ter um barco maior, já que eu sei que você não pode tocar água. Obrigado! Olha, você tem que me levar ao topo, você tem! Se você não me ajudar, eu vou te estourar! Você não iria! Olá! Não tem barcos! Tudo bem, a gente pode nadar. Oh, tá bom! Ei, é meu barco, eu deveria ter jogado antes. Então... Você pode usar a bolha. Sério? Obrigada! Fogo, você vai me levar ao topo? Não! Ou eu vou te apagar! Não, você não vai! O Fogo vai cair na água. Pode salvar! Sim! Ai, quente! Olha, agora são as 2x2, então me leva ao topo! Eu vou fazer isso só porque você vai me matar se eu não fizer! Sim! 3,
você sabe que eu não posso nadar. Eu boto fogo e você fica na minha cabeça. Sério? É só você não me tacar fogo. Uau, obrigado. Isso é ótimo. Não, não morre. Olho. Ponto. Olho. Pronto. Eba. Sim. Hop. Ei, bolinha, o que aconteceu? Eu falhei a prova 3 vezes. Posso te ajudar? Sério? Sim, tudo que você precisa saber é que você pode sobreviver 100 minutos de dia sem comer. Você pode mentir pra bola de tênis? É isso? É. Então a gente tem que fazer um bolo. Bem, eu me lembro que o Moeda fez um delicioso bolo de terra, então vou fazer isso também. Esse Moeda é tão estúpido, não siga os caminhos dele. Nem aí, eu vou continuar. Bolo, Lholho. Eba. Fogo, porque você realmente tá fazendo bolo. Um pedaço de terra ia funcionar tão bem. Acho que eu vou fazer isso também. Meu Deus, o que o Moeda fez pra vocês? Hop, hop, hop. Oh não, isso é uma bola vermelho escuro. Hop. Hop. Então tudo que eu tenho que fazer é escapar. Eu vou ter imunidade nos 3 finalistas? Tá certa. Uou, como vocês vieram muito rápido. Bem, foi bem fácil. E agora eu vou vencer a imunidade. Não, você não vai, Flor. Oh, não. Oh, o que deletar barra significa? Boa coisa que eu posso sobreviver na lava. Mas não água, não é? Bem, vai demorar um tempo até o fogo e a flor virem. É só nós duas. Você pode vencer a imunidade, bolha. Oh, Folha, sim, eu vejo, mas eu tô cansada de você ser legal o tempo todo. Não é muito divertido, sendo que eu sei que você vai me deixar vencer. Não tem desafio. Você tá dizendo que eu te ajudei o tempo todo e você não está grata? Não quis dizer isso. Eu tava certo sobre você, você é a pessoa mais rude da Terra. Não, eu estou grata, Você iria querer ficar com a flor, não é? Sim, ela ia. Viu, eu sabia. Não, escute, eu. A Folha me ajuda na parede de pedra. Você o quê? Não, é só porque ela disse que ia me estou... Eu não quero ouvir, bolha, nossa amizade acabou. Bem, a nossa bolha acabou de começar. Me tira desse vulcão. 3, 2, 1. Pera, o que você tá fazendo? Olha, você vence o último ticket da imunidade. Então, fogo, flor e folha estão na última eliminação. Fogo. Sim. Por morrer mais nesse episódio, você sofre uma penalidade. O quê? O que é? Você tem que segurar essa placa. Isso não parece muito ruim. Votadores, telespectadores e todo mundo. Vote quem você acha que deveria ser eliminado da batalha pela Ilha dos Sonhos. Ei, agora que tem o centro de recriação do anunciador, a gente pode matar ele o quanto quiser e ele ainda vai voltar pra nos dar a Ilha dos Sonhos. Ah, é?